Fala pessoal, Eduardo Moreira falando para mais um review em vídeo para o blog targethd.net. Dessa vez temos um produto diferente, temos um MP3 ou MP4 player. Esse é um MP4 player da eRiver, o modelo E30. Ele é distribuído no Brasil pela Qualicable e eu vou mostrar um pouquinho desse produto nesse review em vídeo. Como vocês podem perceber, é um produto de formato minimalista. Eu gostei muito do modelo. Pela sua aparência elegante, simples, não tem nada de muito especial, não tem nada muito chamativo. É um modelo discreto e fino. Repare que ele é de baixa espessura, perfeito para você levar no bolso nas suas jornadas diárias. Tela, uma telinha de informações, não é uma tela colorida, mas é uma tela. Um tipo de um monocromático, na verdade não é monocromático porque não é preto e branco, vocês vão ver depois, mas tem algumas coisinhas básicas para você identificar os itens na tela. Eu não sei se vocês vão conseguir enxergar pela câmera, mas eu vou dar um jeito de mostrar aqui os botões de controle dele. Ele tem botões de toque, são botões físicos mesmo, onde tem os direcionais para você navegar pelas telas do produto. E os botões de mais e de menos, que funcionam principalmente para controle de volume. Numa das laterais não temos nada, exceto o pequeno microfone para gravação de mensagens de áudio. Você pode fazer gravações de áudio por esse microfone. No outro lado temos o botão de liga e desliga do produto. Na parte inferior, o conector para cabo USB, para o conector de cabo USB e o conector para fone de ouvido. E na parte traseira, o que temos em alguns players de tecla hold, né, a chamada tecla hold, é uma pequena chave para você travar o teclado. Bom, vamos ligar o aparelho, né? Apertando o botão de power, né? É bem simples, inclusive na sua interface. Ele sendo simples, faz com que a velocidade dele de execução, a velocidade de manipulação das telas seja rápida também. Vocês podem perceber que ele ligou rápido e o menu dele é composto apenas por uma linha. Você navega pelas opções, você aperta as opções da tela e ele mostra quais são as opções disponíveis para você. Dependendo do ângulo que você está virando a tela, você não vê essas informações na tela. Você tem que ficar bem de frente para a tela para ver essas informações. Vamos começar pelo aspecto visual, nas imagens, né? Ele tem um modo de playlist automático ou de execução automática das imagens. Aí você vê como ele reproduz as imagens na telinha. É bom para você armazenar algumas imagens de tamanho pequeno, mas nada que você consiga, por exemplo, se você tirou uma foto do seu iPhone, provavelmente você não vai conseguir ver essa foto aqui, a não ser que seja nessa orientação, na orientação horizontal e não na vertical. Isso aqui é apenas um modo de demonstração. Bom, ele tem também a parte de vídeo, deixa eu ir para a parte de vídeo. Aqui. Que aqui você tem que virar para ver adequadamente. Essa é apenas uma demonstração de vídeo, ou mesmo caso, ele tem um formato proprietário, um formato SVW ou SVW, deixa eu conferir aqui, acho que é o SVW. Vamos acionar aqui o Play. SMV, esse é o formato de vídeo deles. Esse aqui é algumas demonstrações que o produto pode fazer, ou dos produtos que a eRiver possui no mercado. Provavelmente, deixa eu ver conectar o fone de ouvido aqui, porque tem áudio. Depois eu falo mais do áudio dele, mas essa demonstração você consegue ouvir com áudio se você conectar o fone de ouvido. Ele não tem alto-falantes externos para você ouvir sem o fone ou fora do fone. Certo? Agora
um só a parte que interessa, que é a parte do áudio. Eu armazenei algumas músicas no player, que é a parte mais importante dele ser o player musical. Repare nos menus, os menus também são simples. Apenas simplesmente mostram os itens na tela e nada mais. Isso torna o player rápido de execução e torna o player com uma autonomia excelente. Ele tem incríveis 52 horas de autonomia de música. E, pessoal, é verdade, ele realmente tem 52 horas de autonomia. Eu testei esse aparelho e ele ficou por 2 dias completos ligado tranquilamente com bateria e aguentaria tranquilamente um terceiro dia. Então, para quem quer um player para viagens longas, o eRiver é a indicação. Aqui eu adicionei algumas músicas. Vou executar essa do Bruno Mars. A vantagem é que ele mostra também o álbum art. Se a música tem um álbum art, ele vai exibir normalmente. Eu coloquei no modo de economia de tela também, o que ajuda a manter uma boa autonomia. Depois de 5 ou 10 segundos, essa tela se apaga. Não sei se vocês conseguem ouvir. O fone é um fone de boa qualidade, mas não esperem muitos graves desse fone. Ele é um fone feito para os agudos. Deixa eu ver se eu consigo mostrar o fone aqui sem desembaraçar tudo daqui da gravação. Aqui, vamos ver. Tirar o player um pouquinho. Esses são os fones que vêm com o MP3 player. Não sei quanto tempo esses fones duram, mas pelo menos a qualidade de áudio deles é satisfatória. Mas como a maioria dos fones que acompanham esses produtos, esses players musicais, ele não é um fone recomendado para quem gosta de graves. Então, recomendo que você use um fone de ouvido que tenha o in-ear, que é aquelas borrachinhas que você coloca no fone para você colocar no canal. No canal auricular, ou se não, faça os ajustes de equalização que você quiser. A navegação entre as músicas também é muito simples. E você pode simplesmente sair apertando com a tecla lateral. Vou mostrar um pouquinho da função de rádio. Reparem, não sei se vocês estão ouvindo no fundo, já mudou para a função de rádio. Mostra quais são as estações ativas, né? Vou fazer a busca só seta para cima ou seta para baixo. Enfim, um modelo simples, um modelo funcional. Que é a parte de navegação dele. Você pode, por exemplo, se eu tenho uma música aqui, eu posso acessar diretamente essa música por esse modo de navegação. A diferença é que aqui você não vai ter o player sequencial, não vai tocar todas as músicas na sequência. Enfim, esse foi o rápido review do player da eRiver, um player que, na minha opinião, está aprovado, um modelo simples, um modelo compacto, um modelo excelente para quem quer ouvir muitas músicas por muitas horas. Esse modelo aqui tem capacidade de armazenamento de 8 GB e para mais informações sobre o produto, sobre esse e outros produtos da eRiver, você pode obter acessando o site da Qualicable no www.qualicable.com.br. Se você quiser obter mais informações a respeito do review desse e de outros produtos, é só visitar o targethd.net e também seguir o blog no Twitter no @targethd. Eu sou Eduardo Moreira, quem quiser me seguir no Twitter é só me seguir no @oeduardomoreira. Um grande abraço para todo mundo e até a próxima.